Salve, galera! Índio Moderno na área! Aí, turma! Como é que pesca desse jeito? Olha o tempo! Pensa no tempo que tá chovendo aqui no Goiás! Só água, menina! Água mais água mesmo! Graças a Deus aí! Então é isso aí, galera! Final de semana aí, com certeza, não vai ter pescaria, né? É, tempo chuvoso, né? Sem sol, água suja, não dá pra ver peixe, né? Como a gente precisa do visual, precisa visualizar, então não vai ter jeito não, hein? Então, mas eu preparei um videozinho especial aí pra vocês aí. É, obrigado a todo mundo aí, galera, que tem tirado um pouquinho do seu tempo aí pra assistir os nossos vídeos aí, né? Obrigado a você que deixa o joinha aí. Obrigado a você também que assiste. E, mas não, às vezes esquece, né? Eu não tenho o costume de deixar o joinha, mas tá tranquilo, galera. Assistindo os vídeos já tá de bom tamanho, já tá ajudando aí. Quero agradecer a todo mundo aí, os antigos aí, quem chegou agora. Sejam todos muito bem-vindos, galera, a mais um vídeo aí. É, então bora lá. Preparei um videozinho aí top aí, uma filmagem que eu fiz aí, beleza? Fazer um videozinho de treino aí com arco e flecha. É, próxima pescaria também, eu tô querendo levar um arco e flecha, tô querendo levar a balestra. É, falem aí, qual que vocês querem primeiro? Vídeo de arco e flecha ou balestra? Beleza? Deixa nos comentários aí que a gente tenta fazer o vídeo pra vocês aí. Tamo junto, galera? Forte abraço! Fui! Bora pescar! É, galera, fazer um treinozinho aqui pro dia que eu levar o meu arco de novo lá, não passar vergonha de novo. Vamos lá, latinha lá, ó, 5 metros. Vamos treinar, né? Pra ver o dia que eu voltar lá, aquelas papas vai levar. É um videozinho aqui de... Meu arquinho já tá meio enferrujado. Isso aí.
Vocês viram aí, galera? Que bicho feio, rapaz. Pelado. Avestruz. Que bicho é esse aí? Cachorro do mato?